Fibromialgia, uma doença que tem como sintomas principais dores articulares, dores musculares que se espalham pelo corpo todo. Ainda insônia, dores de cabeça, e uma das principais maneiras de amenizar a fibromialgia é através do exercício físico. Mas agora, o que fazer? Hoje tem uma aula especial para você. Se você não me conhece ainda, eu sou a Julie, especialista em resultados pessoais, fundadora dos programas da Meta Clara, graduada em Educação Física e professora de ginástica há mais de 14 anos. Compartilho com você nesse canal conteúdos que vão ajudar você a alcançar resultados incríveis na sua vida, com exercícios muito simples que vão do seu corpo à sua mente. Nesse quadro, Julie Ativa, você aprende várias técnicas para otimizar os seus exercícios e como você pode utilizar o seu corpo para alcançar mais resultados, utilizando o seu corpo para mudar seu estado emocional e conseguir, claro, alcançar os resultados que você tanto almeja. Antes de começarmos a nossa aula de hoje, deixa eu te fazer um convite muito especial. Estão abertas as inscrições para a primeira semana Meta Clara Emagrecimento e logo ela está começando. Para você se inscrever é muito simples, basta você preencher o seu e-mail no link que está aqui embaixo na descrição desse vídeo. Na semana Meta Clara Emagrecimento, vou compartilhar através de videoaulas conteúdos espetaculares que vão mostrar para você o que está bloqueando o seu emagrecimento. O que que causa esses bloqueios? Por que que muitas vezes você não consegue perder peso? Por que que muitas vezes você não consegue manter um estilo de vida ativo? E você vai descobrir tudo isso na semana Meta Clara. Então, você não pode perder essa oportunidade. Se inscreva, coloque corretamente o seu e-mail e também o seu WhatsApp. Lembre-se de colocar o código DDD. E nos encontramos nessa semana, pode ter certeza que você vai aprender muita coisa. Agora vamos para a nossa aula de exercícios para fibromialgia. Muitas alunas aqui da Meta Clara me relatam que sofrem com os sintomas da fibromialgia. E entre esses sintomas estão aí dores que se espalham pelo corpo todo. Podem ser dores musculares ou dores localizadas nas articulações. Há também a insônia, dor de cabeça, irritabilidade. E claro, né, gente? Sentir dor ninguém merece. E sempre isso altera o nosso humor. Claro, não vou entrar nos aspectos emocionais, porque ela é uma doença que vem relacionada das nossas emoções, mas não vou entrar a fundo nesses sintomas. Mas uma psicoterapia e autoconhecimento também ajudam muito nesse processo. Mas hoje o foco é exercícios para quem tem fibromialgia. Então o que que vai ser de diferente? Vamos apostar em exercícios com menos impacto. Mesmo assim, será uma aula aeróbica e eu quero muito que depois você escreva aqui embaixo e me conte o que você achou. Nossa aula será composta por 5 movimentos e faremos durante 5 minutos. Então, 1 minuto cada movimento. Depois, conforme você se acostuma com essa aula, você pode fazer até 3 rodadas, mas sempre aumentando gradativamente, não vai querer fazer tudo numa vez só. A aula fica gravada aqui no canal, então ela não vai fugir. Outra sugestão valiosa que eu dou para você que tem fibromialgia é fazer muito alongamento, aulas de pilates, aulas que relaxem. Então, nesse momento que você for fazer essa aula de hoje e também as outras aulas, esqueça do mundo, coloca uma música gostosa e permita-se se entregar no seu momento. Pede pro pessoal da família, me deixa que esse momento é meu. Então agora chega de papo e vamos para nossa aula. Lembre-se, marque as pessoas que também têm fibromialgia e compartilhe esse vídeo para que outras pessoas tenham acesso a esse conteúdo. Ah, mais um lembrete muito especial. Lembre-se, durante essa aula tenha consciência de deixar o seu corpo muito relaxado. Você não pode estar tensa em nenhum momento. Lembre-se, sempre solta, leve, descontraída. O importante dessa aula é que você se divirta. Curta o som, curta a música e curta os movimentos. Sem se exigir que você tem que fazer o movimento perfeito. Não, não, não. Divirta-se e aproveite o seu momento. Prontas? Preparou? Começar, vem. Marchando. Marcha simples, leve, descontraída. Sempre mantendo um pé lá no solo.
relaxando os ombros, quadris. Você ainda pode ir para frente, para trás. Só em marcha por enquanto. Sorriso no rosto. Descontração. Simples assim. Permanece por enquanto. Apenas um aquecimento. Presta atenção. A gente vai mudar um pouquinho. E você vai começar a alternar ponta e calcanhar. Assim. E agora, os braços na linha dos ombros. Inspira pelo nariz. Solta o ar pela boca. E vai alternando. Pode até jogar um pouquinho o quadril. Descontraindo um pouquinho mais o movimento. E agora a gente vai alternar. Meio, em cima. Meio, em cima. Vem. Pode exagerar um pouquinho mais o movimento do quadril. Se ficar difícil, pode mudar só aqui em cima. Sempre com um sorrisão no rosto. Presta atenção que já está quase mudando. Segurou, para fora. Começa só com o movimento de perna. Lembre-se, solte-se. E vai começando a jogar um pouquinho o quadril junto com o movimento de perna. Sorrindo com leveza. Aproveite o seu momento. E agora, fica. Mesmo movimento. E coloca um pouquinho do braço junto. Quer trabalhar um pouquinho do abdômen? Na expiração, contraia os músculos do seu abdômen. Mais um pouquinho. Marchando. Vem comigo. Seguinte, ó. Um, dois, sobe. Volta. Sobe. Primeiro, só com a perna direita. E volta. Sempre inspirando pelo nariz, soltando o ar pela boca. E agora a gente troca de perna. Mesma coisa, com a esquerda. Frente e volta. Ó. Um, dois, sobe. Um, dois, volta. Mais um pouquinho. Lembrando, essa aula é livre de impactos. Então, faça tranquilamente. Muito bem. Segura. Desce, volta. Um agachamento leve. Não desça muito. Lembre-se, joga o seu quadril lá para trás. Estamos finalizando a nossa aula. Mais um pouquinho. Fortalecendo coxas, articulações de joelhos, glúteos. Então são 30 segundos que a gente utilizou para agachamento. E a marchinha lá do início. Inspira pelo nariz. Solta o ar pela boca. Mais um pouquinho. Chegando ao fim. Cruza, estica lá em cima. Espreguiça. Aí, voltou. Coisa boa, gente linda.
Isso aí, essa é uma sequência de exercícios leves, aeróbicos leves a moderados. Você pode fazer essa mesma sequência, voltar ao vídeo mais duas vezes. Então você pode concluir aí 15 minutos de atividade, e até porque você vai se acostumando com os movimentos e eles vão ficando muito mais fáceis de executar. Agora eu quero que você me conte se foi fácil, se foi difícil de executar esses movimentos. Escreve aqui embaixo pra mim, escreve também se você conhece pessoas que têm fibromialgia, que sofrem com esses sintomas. Copia o link desse vídeo, compartilha lá no WhatsApp para que a gente possa ajudar ainda mais pessoas. Eu quero saber quantas pessoas se interessam por esse vídeo, que eu posso sim fazer outras aulas e a gente pode ir evoluindo aí nas aulas para quem tem fibromialgia. Exercícios de força, exercícios focados em abdômen. Me conta aqui embaixo se você tem, se você conhece e como foi, principalmente, como foi executar essa aula de hoje. Agora, muito importante, para que a Júlia se sinta cada vez mais inspirada, mais motivada a trazer conteúdo para esse canal, se inscreve nesse canal se você ainda não se inscreveu. Chama outras pessoas, aciona o sininho para que sempre que entra um vídeo novo você seja avisado. E antes de mais nada, lembre-se, inscreva-se para a Semana MetaClara Emagrecimento, que vai começar já já. Link na descrição desse vídeo. Beijo grande, nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau!